O programa Saber Direito desta semana é com o professor Leandro Veloso. O curso é sobre direito administrativo. Tem dúvidas sobre o assunto? Mande um e-mail para saberdireito.stf.jus.br. E você também pode estudar pela internet www.tvjustiça.jus.br. Olá, sou o professor Leandro Veloso. Direito Administrativo e vamos hoje, nessa nosso grande encontro, falar um pouquinho mais na área dos contratos administrativos. Vamos falar um pouquinho da alteração dos contratos administrativos. Bom, é importante refrisar que os contratos administrativos formais, solenes, vinculados, eles, por terem um caráter dinâmico, eles têm uma prerrogativa, uma característica essencial. Qual seria essa característica? Característica da possibilidade de. Alteração dos contratos. Quando enxergamos a ideia da alteração dos contratos, é o nosso enfoque nesse nossa aula de hoje. Quando visualizamos o contexto da alteração dos contratos, que tipo de alteração dos contratos nós podemos enxergar? Primeiro passo, pelo princípio, pela prerrogativa e pelo princípio da comutatividade, esses contratos administrativos podem ser alterados no prazo, no preço no seu objeto, obviamente, até no valor do contrato, em razão de situações importantes e previstas na Lei 8666. A ideia da alteração dos contratos, ela também podemos enxergar a possibilidade de uma alteração unilateral, uma alteração bilateral e até uma alteração por acordo ou bilateral, conforme melhor advém a própria administração. Seja alteração unilateral ou bilateral, a premissa maior sempre estará presente, é o interesse público, é o interesse coletivo, é o interesse da administração em manter ou prorrogar ou alterar prazo, valor, preço dos contratos administrativos. Os contratos administrativos possuem preço certo, fixo e reajustável, prazo determinado. Mas eles não são inalteráveis, eles podem ser alterados. Eles podem ser alterados pelo primeiro requisito, pela vontade da administração. Pelo segundo requisito, pela necessidade da administração. Pelo terceiro requisito, pela essencialidade na execução do contrato, para a manutenção da execução desse contrato. Quarto requisito, às vezes necessário, mas sempre deve ser preservado, para o equilíbrio econômico-financeiro. Já que o equilíbrio econômico-financeiro é de alta relevância para a administração, um contratado para conseguir segurança nesse contrato administrativo conseguirá garantir esse equilíbrio através de uma alteração desse contrato administrativo. Bom, quando pensarmos em contratos administrativos, nós podemos de cara lembrar do artigo 58 da Lei 866. Lá no artigo 58 da nossa legislação de licitações e contratos, a gente observa a possibilidade de alteração unilateral dos contratos. Vamos então lembrar um pouquinho da alteração unilateral dos contratos. Em especial, a primeira ideia que temos que pensar é assim: a alteração unilateral é uma causa desorbitante. Então, o interesse para alterar aquele contrato é o interesse da administração, porque a alteração unilateral é exclusiva. Da administração pública, ou seja, a parte contratada, já está sabendo, já quando observa a necessidade de uma alteração unilateral, já tem conhecimento prévio de que o contrato pode ser alterado. Bom, a, a finalidade da alteração unilateral, primeiro, primeira frase sempre presente numa alteração, é o interesse coletivo, é o interesse público, é o interesse teleológico da administração. Essa contratação lateral, essa alteração unilateral, ela poderá ser objetivada pelo artigo 58, inciso 1 da lei 8666, em especial combinado com o artigo 65, inciso 1, a A e B, também da mesma, da mesma lei de licitações. Bom, quando falamos de alteração unilateral, a gente observa dois, duas grandes e dois grandes exemplos. Alteração do projeto vinculada ao objeto e alteração quantitativa. Vamos lembrar um pouquinho, falar um pouquinho da alteração, da alteração do objeto. A alteração do objeto tem como finalidade não mudar o objeto em si. Exemplo tradicional de limpeza para vigilância. Não é trocar o objeto contratado e sim melhor a adequação do objeto contratado. Se eu quero garantir a melhor adequação do objeto contratado, eu consigo, de repente, fazer uma alteração a uma alteração do objeto contratado. Na doutrina e na jurisprudência dos tribunais de contas, a gente observa a possibilidade da altera chamada alteração qualitativa. Quando enxergamos a possibilidade do, do 65, inciso primeiro, a linha A da nossa lei 866 93. Essa alteração qualitativa, essa alteração do objeto, tem sempre como finalidade melhor adequação técnica de seus objetivos. Um exemplo muito importante para melhor adequação técnica de seus objetivos está, por exemplo, numa nova especificação técnica por evolução tecnológica, eu altero qualitativamente por uma necessidade tecnológica, mas eu não altero o objeto contratado. Eu contratei um software, eu, a administração, contratei um software. Esse software sofreu uma alteração tecnológica, sofreu de repente uma modificação necessária para a sua execução. Então, nesse contexto, eu consigo de repente fazer uma alteração unilateral. Para melhor modificação de suas especificações. O alineado em inciso primeiro quer dizer para nós dois grandes possibilidades de alteração no lateral. Alteração no lateral do projeto, alteração no lateral das especificações. Será alteração no lateral do projeto ou das especificações, sempre o interesse público é o motivo dessa alteração. O segundo requisito será o quê? Melhor adequação dos seus objetivos melhor determinação de seus objetivos, não esquecendo, em regra, essa alteração qualitativa, ela não está vinculada a, a, um, a um limitador de quantidade, por, óbvia, por uma questão óbvia. Se eu estou alterando para melhor adequação do projeto ou das minhas especificações, isso não se refere à quantidade que eu estou alterando a esta limitação. Chamo sua atenção que essa alteração qualitativa em regra unilateral, ela se dá apenas nessa hipótese, ou seja, para melhor adequação, para melhor satisfação do, do contrato. Vamos pensar também numa obra ou no serviço de engenharia, onde o projeto básico, o projeto executivo, o projeto básico é o, é o projeto que dá base à futura obra. Projeto executivo é aquele projeto que vai determinar toda a execução daquela obra. Vamos imaginar que o projeto básico executivo daquele contrato de obra merece sofrer uma alteração, merece sofrer uma alteração em razão de uma mudança na própria regra, na própria normatização na, no serviço de engenharia. Eu consigo alterar unilateralmente pela administração pública esse contrato, porque o contratado já sabe que vai ter que realizar essa alteração unilateral, obedecer esse comando da administração para garantir melhor qualidade na prestação do serviço e melhor adequação do projeto e das especificações. Esta alteração do projeto ou das especificações dos contratos administrativos, elas têm como enfoque a possibilidade unilateral. Entretanto, o próprio artigo 65 possibilita uma alteração qualitativa Consensual. Esta alteração qualitativa consensual, essa alteração das especificações ou do projeto, ou de melhor adequação do, do, da execução do contrato, consensual, ela possui limites e possui regras excepcionais que delimitaremos a seguir. Mas o importante é sempre ficar claro. Pela comutatividade dos contratos, a alteração é possível e a primeira hipótese de alteração importante é a alteração unilateral, obviamente pela administração, porque a administração tem que garantir a melhor adequação do seu projeto ou da especificação daquilo que está sendo executado no contrato. Ou seja, as alterações unilaterais são sempre discricionárias, são sempre discricionárias vinculadas ao objeto contratado. As alterações quantitativas unilaterais, elas são limitadas pelo parágrafo 1 do artigo 65, com o enfoque de que admite que o setor privado, que o contratado, não poderá se recusar a fornecer, salvo por regras de força maior, salvo por uma circunstância extraordinária, salvo por alguma atividade estranha ao contrato, um fato de terceiro que impossibilite a execução com este acréscimo quantitativo. Os famosos acréscimos quantitativos com alteração quantitativa limitada até 25% como regra, ela jamais poderá estar prevista lá na proposta da empresa. Ou seja, a empresa não pode já fazer uma previsão de que essa alteração quantitativa é uma alteração regra. Essa alteração regra é discricionária, ou seja, a administração. Poderá determinar a possibilidade ou não dessa alteração quantitativa, se ela achar conveniente e oportuna. Por fim, na alteração quantitativa, é óbvio que deve ser motivada e limitada às suas justificativas técnicas e necessárias para a execução desse contrato. Se eu contrato uma empresa para prestação de serviço, vamos lembrar mais uma vez, contrato de limpeza muito comum no Brasil inteiro. Se eu contrato, faça essa contratação de limpeza. Através de 10 pessoas executando atividades, a gente observa que eu posso exigir pela demanda de serviço em até 25% de 10, mas dois, dois serventes, dois auxiliares de limpeza. Ou seja, a regra geral, até 25%. Quando delimitamos esse contexto, a alteração lateral dos contratos ela tem como característica sempre uma prerrogativa de cláusula exorbitante. Uma alteração. ...como cláusula exorbitante, regra, e obedecendo nesse sentido que o contratado tem que cumprir. Nesse contexto, vamos para a primeira pergunta. Os contratos administrativos podem ser alterados unilateralmente por qualquer motivo? Pelos, Os contratos administrativos, de acordo com o princípio, a sua prerrogativa da comutatividade, da instabilidade... Eles podem ser alterados por qualquer motivo, sim, qualquer motivo vinculado à lei. O motivo, o que é motivo na área dos contratos públicos são os fatos. Eu consigo alterá-los lateralmente por qualquer motivo, por qualquer fato que dê ensejo a duas hipóteses legais, as hipóteses legais seja da para a para adequação do seu projeto ou das suas especificações projeto reitera é muito típico na área de obra de serviços exclusivos de engenharia e na área das especificações, seja no fornecimento de um material, no fornecimento de uma compra, na atividade administrativa de modo geral. Partindo dessa premissa, as alterações do laterais podem ser delimitadas por qualquer motivo, nas hipóteses previstas em lei. No que concerne à qualidade da administração na alteração dos contratos, os contratos podem ser alterados de forma qualitativa ou quantitativa, porque os contratos eles são instáveis. Mas uma premissa sempre deve estar presente: o equilíbrio econômico financeiro. Partindo dessa regra, vamos falar mais um pouco no ambiente das alterações dos contratos sobre alteração bilateral dos contratos. No que concerne a alteração bilateral dos contratos Vamos enfatizar o previsto no artigo 65, inciso 2 lá da nossa Lei 8666. No que concerne o artigo 2º, artigo 65, inciso 2 da Lei 8666, a alteração bilateral dos contratos se dá através de um acordo entre as partes. Qual é a finalidade da alteração bilateral dos contratos, de acordo com o artigo 65, inciso 2 a alteração bilateral tem como finalidade garantir o equilíbrio econômico-financeiro. Eu consigo garantir o equilíbrio econômico-financeiro através de dois enfoques: prevenção ou através de um ressarcimento. O equilíbrio econômico-financeiro é, na prática, objetivado, seja para garantir uma indenização prévia ou posterior. E, traduzindo, a alteração bilateral tem sempre como função preservar o equilíbrio financeiro do contrato. Equilíbrio financeiro do contrato é a relação entre contratante e contratado. Quando visualizamos a a ideia das alterações, chamadas alterações bilaterais dos contratos, nós estamos aqui relembrando um pouquinho das alterações extraordinárias. Já que o contrato, ele deve se manter estável, porque é pressuposto que o equilíbrio financeiro se permaneça no contrato, porque o ajuste é um pacto, né? Se eu contrato uma empresa para prestar, ah, vou pagar mil reais por mês, eu vou pagar mil reais por mês. Os contratos, pelo princípio lá da pacto subservanta, no em latim, o princípio da obrigatoriedade da execução dos contratos, faz com que a gente enxergue o dever da manutenção do equilíbrio financeiro. A alteração dos contratos de forma bilateral no inciso segundo temos uma grande hipótese eu, eu consigo alterar bilateralmente quando eu se me torna conveniente trocar a minha garantia na execução como falamos anteriormente a garantia, as garantias nos contratos pelo artigo 56 são artigos é, são garantias que traduzem a possibilidade da administração permitir que o contratado me ofereça uma garantia se durante a execução desse contrato eu preciso trocar essa garantia, eu faço uma alteração bilateral. A garantia do contrato é justamente para manter o equilíbrio. Porque se o contratado não cumprir o um contrato ou não cumprir cláusula contratual, fará com que tenhamos naquele contexto o quê? Tenhamos um desequilíbrio. E a garantia vem para isso. Por isso é possível alterar bilateralmente para determinar uma garantia trocar a garantia para garantir os contratos públicos. Na, no inciso, no inciso 2, ali na B de bola, também enxergamos a possibilidade da dos contratos administrativos serem alterados bilateralmente, quando necessário o regime de execução de obra, fornecimento em razão de alguma verificação técnica. Nós temos muito típico na área de obras e serviços de engenharia, já que estamos em pleno ano de grande Mudança, né? uma grande obras de infraestrutura no Brasil, a gente observa a possibilidade de alteração bilateral para garantir o equilíbrio nesse assunto, ou seja, quando nós encontramos uma melhor modificação do regime de execução. Se o regime de execução, a execução da obra está sendo realizada diariamente entre 8 e 5 da tarde, em razão de atividades atípicas. É, sejam elas atividades vinculadas à própria administração, sejam regras ambientais, seja fato externo, eu preciso trocar, eu preciso alterar esse regime de execução, eu tenho que, eu tenho que combinar com a parte contrária. Logo, eu consigo alterar bilateralmente por acordo entre, entre, com o contratado para garam, mudar esse regime de execução para dar mais compatibilidade à execução daquela obra. Objeto daquele contrato administrativo. Ainda temos a possibilidade, chamo sua atenção, a modificação na linha C do inciso segundo, lá do artigo 65, possibilidade de alteração do contrato para garantir ali a modificação da forma de pagamento, imposição de circunstâncias convenientes, vedada antecipação de pagamento. Interessante ressaltar que aqui estamos falando de alteração bilateral na área do pagamento. Se eu, combinei, se eu tenho uma condição de pagamento restrita e uma condição de pagamento quinzenal, em razão de uma problemática internacional, em razão de um fato externo, de uma, de uma situação extraordinária, aumento de tributo, por exemplo, ou, uma, ou, um, fato de, ou um caso fortuito ou força maior, aí no, de modo geral, faz com que a administração pública precise alterar a forma de pagamento, a condição de pagamento, as imposições de, de, de. por imposição de circunstâncias. Então, eu preciso combinar com a outra parte. Então, eu consigo fazer uma alteração bilateral. Percebo que até agora, essa alteração bilateral. Ela tem sempre como enfoque a proteção do equilíbrio econômico-financeiro. Ou seja, para manter o contrato em vigor, sadio e equilibrado. a Modificar a forma de pagamento, exemplo, quisenal para mensal, mensal para bimestral, ou de diário para semanal, exemplo. E a forma de pagamento, se eu vou pagar através de depósito em conta, se eu vou pagar através de pagamento em espécie, em local e dia e hora determinado eu tenho que combinar com a parte contratada justamente porque vai para manter esse equilíbrio financeiro. Mas o mais importante está na linha d aí do nosso inciso segundo do nosso artigo 65. quando observamos essa linha d do inciso segundo do artigo 65 nós estamos falando de fatos extraordinários. Nós encontramos no inciso segundo a linha d do artigo 65 a alteração dos contratos esse contexto em razão de fatos extraordinários que possam causar um desequilíbrio na, nos encargos do contrato inicialmente pactuado. No próprio no próprio D do inciso 2, a gente observa três grandes hipóteses. A hipótese em especial, nos, em caso de força maior, caso fortuito e força maior, fato do príncipe e demais situações econômicas extraordinárias extracontratuais, Podem de causar um desequilíbrio no contrato. Se podem causar um desequilíbrio no contrato, estamos falando aí, em especial, de, de uma situação extraordinária, estranha, fora do contrato. Fora do contrato que pode causar um desequilíbrio no contrato. Os contratos, a administração pública nos contratos públicos, sempre está para preservar-se, para garantir esse equilíbrio. Como eu disse, a administração. Ela sempre é o melhor contratado, é o melhor contratante para o setor privado. O que é fato do príncipe? Fato do príncipe é a melhor doutrina, ele Lopes Meirelles, inicialmente, por todos os demais autores administrativistas atuais, chamamos a atenção para um fato do Estado. Um fato do Estado que é capaz de alterar significativamente os contratos administrativos, esses contratos em vigor, esses contratos delimitados pela administração. Partindo dessa premissa, fato príncipe é um fato estatal, é um fato do Estado, é um fato do governo federal, é um fato do governo estadual, é um fato do governo municipal. Existe fato príncipe estadual, federal e municipal, dependendo do contrato administrativo. Esse, esse, essa mudança, exemplo... Alteração tributária estadual, alteração tributária municipal, alteração tributária federal vai pode causar um desequilíbrio financeiro no contrato. Todos nós nos recordamos, com o fim da CPMF no, direito, no nosso ordenamento jurídico, todos os contratos públicos foram aditados e alterados para quê? Para diminuir o valor a ser pago pela administração. Tendo em vista, uma vez que eu, administração, fiz um pacto com você. Para pagar, inclusive, no, no, relativo ao, no preço, o valor do tributo, no caso da contribuição da CPMF, com a extinção da CPMF, traz a necessidade de alteração do contrato. Quem extinguiu a CPMF? Foi o Estado, foi a União, ou seja, foi um fato príncipe. Além do fato do príncipe, a, do, a legislação nos, nos, nos mostra os casos fortuitos e forças maiores que podem causar um desequilíbrio no contrato, merecendo nesse contexto uma alteração bilateral dos contratos. O conceito de caso fortuito ou força maior já é um conceito já sabatinado por todos os autores. Não importa, caso fortuito ou força maior está sempre vinculado a uma imprevisão, a uma circunstância natural. Da sociedade, ou uma circunstância imposta pelo homem, ou seja, alguma situação delimitada no contrato motivada pelo homem. Exemplo típico na área de casos fortuito força maior: as grandes inundações, o excesso de calor, ou atividades de desastres, chuvas, e eventos naturais que podem causar um desequilíbrio aí neste contrato. Além do caso ou força maior motivo dessa alteração bilateral para garantir o equilíbrio financeiro, nós encontramos na linha D, e inciso do segundo, as chamadas alheias econômicas extraordinárias e extracontratuais. Pela teoria da imprevisão, estas alhas econômicas extracontratuais são circunstâncias que são extraordinárias ao contrato, ou seja, são realizadas por outros entes, e entidades da administração, mas que podem causar um desequilíbrio no contrato. É a chamada também, chamada de fato da administração. Essa área econômica extraordinária, extracontratual, são, são circunstâncias, são atividades que o setor, que o Estado pode fazer e afetar o contrato. Esse, ele, Lopes Meirelles, traz, traz como exemplo, por exemplo é, a ideia do fato da administração. Quando a administração pública altera uma legislação de contratos municipais, esses contratos podem sofrer um desequilíbrio econômico, porque a regra mudou. Eu consigo também, por exemplo, uma suspensão do contrato por mais de 120 dias. Se eu, se eu sou o contratante, você é o contratado, e o município suspenda a execução desse contrato por mais de 120 dias, isso pode causar um desequilíbrio econômico-financeiro na nossa relação jurídica. Partindo dessa premissa. Se causar esse, esse desequilíbrio, a gente pode estar de frente de uma circunstância econômica, extracontratual e superveniente. O importante é sempre observarmos que essa alteração se torna necessária para a manutenção da execução fiel do contrato. No direito civil, fazendo um comparativo, é, o prejuízo de uma parte perante outra em razão de fatos externos não causa necessidade de ressarcimento pelo contratante vamos pensar um contrato de locação aí entre Tício e Caio é, a gente se o Caio tiver um prejuízo financeiro porque tivemos um acréscimo uma mudança da moeda como já sofremos ou um acréscimo tributário relevante que traz o um impacto no contrato de locação eu que sou locador não tenho nada a ver com isso eu não vou, abre aspas, perdoar o contratado, no caso dos contratos civis, por tal atividade. Por isto, que quando falamos de equilíbrio econômico financeiro, é uma cláusula exorbitante, típica e exclusiva dessa administração para garantir a fiel execução do contrato. Bom, ainda dentro do escopo da alteração bilateral dos contratos relativo a. Essa execução dos contratos, a gente observa que, para a manutenção desse binômio equilíbrio financeiro e contratual, a base jurídica se dá através da imprevisão. Ou seja, é a imprevisão dos contratos, é a imprevisão de fatos extraordinários que pode causar esse desequilíbrio e vem a lei. Proteger esse desequilíbrio realizando a necessidade de uma alteração bilateral. Por fim, a alteração bilateral dos contratos ela pode ser de ofício ou motivada a pedido do interessado pelas hipóteses taxativas do inciso 2 do artigo 65. Com isso, vamos agora para a nossa segunda pergunta: As alterações quantitativas podem ser realizadas acima do limite de 25%? As alterações dos contratos, elas regra não possuem limites. Os limites das alterações dos contratos estão serão configurados de acordo com a própria administração. Como a administração pública está amarrada à legislação, a legislação traz apenas o limite na alteração, regra quantitativa, de até 25% e acima de 25% para reformas e obras na área de engenharia. Entretanto, não podemos esquecer que nas alterações qualitativas, artigo 65, inciso I, alíneas A, a gente observa a possibilidade de vinculação ao parágrafo primeiro, ou seja, ao limite de até 25%. Lembrando também que esse limite de 25% se dá de caráter unilateral. Nas alterações qualitativas super, qualitativas consensuais os limites podem ultrapassar a 25% desde que se observe o um regulamento regra regulamento regra lá do, do do acordo 215 de 99 do no nosso tribunal de contas da união que é um regulamento que possibilita alteração qualitativa consensual superior a 25% dentro de vários requisitos técnicos em preservação do interesse coletivo no ambiente da alteração dos contratos, é muito comum nós enxergarmos na área dos contratos de concessão, aí em todo o Brasil, possibilidade, de repente, de uma alteração desse, na tarifa da concessão. O que tem a ver concessão contrato administrativo, alteração dos contratos? Porque nós não podemos deixar de falar que os contratos administrativos, os contratos de concessão, são contratos administrativos. E o que gere, o que traz renda aos contratos administrativos de concessão, são as tarifas. Se são as tarifas que vão gerir esse contrato de concessão, as tarifas também podem ser alteradas para fazer alusão que os contratos de concessão são contratos administrativos que merecem preservação do equilíbrio econômico-financeiro. Esse equilíbrio econômico-financeiro Deve ser preservado também nos contratos de permissão. Quando visualizamos os contratos administrativos de permissão de serviço público, essa permissão de serviço público, mesmo tendo como característica a permissão por ato, ato unilateral e contrato de adesão, a doutrina nos afirma que nos contratos de adesão de permissão de serviço público, é uma espécie de contrato administrativo, pela melhor doutrina. As alterações podem ser advindas normalmente em razão da necessidade da administração de permitir que aquele permissionário continue executando aquele serviço público. Fazendo um comparativo a serviços públicos na área dos contratos administrativos, não esquecendo que no ambiente de per permissão, mesmo sendo discricionário, se eu tenho um contrato de adesão, eu tenho regras contratuais a serem seguidas. Se essas regras contratuais a serem seguidas são regras contratuais administrativas, essas regras podem estar vinculadas à possibilidade de alteração desses contratos. Esses contratos também poderão, essas cláusulas poderão estar vinculadas aos contratos administrativos. E aí, no ambiente das tarifas, das concessões que eu quero falar, é como se fosse o preço ou o valor dos contratos. Já que a tarifa quem paga é o usuário, como é que eu consigo alterar a tarifa? Como é que eu consigo alterar o preço? Preço ou valor do contrato. A alteração do preço, a alteração do valor do contrato, a alteração da tarifa, ela se dá basicamente por dois grandes institutos. O primeiro instituto que eu posso chamar de reajuste. Tão falado reajuste de preço, reajuste de valor ou reajuste tarifário. Seja um, seja outro, reajuste preço, reajuste tarifa ou reajuste de valor do contrato, advém de uma premissa, advém de uma regra, advém de uma ideia de atualização monetária. O que significa essa atualização monetária? Significa que reajuste, de acordo com o artigo 40, inciso 11 da lei 8666, combinado com o seu parágrafo 1 e o artigo 3 lá da lei 10.192, de 2001, a gente enxergue a necessidade e a possibilidade e o dever de realizar reajustes contratuais. Reajustes contratuais são reajustes apenas para garantir esse equilíbrio financeiro de atualização monetária. A gente sabe que não temos mais o um Instituto de Atualização Monetária por si, mas encontramos o impacto inflacionário. Por isso, reajuste de contrato. Só é jurídico quando está sendo vinculado a impacto inflacionário, a reajustes contratuais para garantir o, final, o equilíbrio do contrato, apenas como uma atualização monetária. Você sabe, todos nós sabemos, que usa o salário mínimo é reajustado anualmente. Por qual motivo? Porque a Constituição manda. Mas por que a Constituição determina? Para garantir um equilíbrio ao trabalhador. Essa mesma, essa mesma ideia está presente nos contratos públicos, onde os reajustes são realizados anualmente. Por isso, nos contratos de prestação de serviços, os contratos são reajustados anualmente, lógico, se o contrato for acima de 12 meses. Contratos não acima de 12 meses, obviamente, não serão reajustados. O que se reajusta é o preço ou valor do contrato, seja preço unitário ou preço global. Para fins de atualização monetária ou impactos inflacionários. No ambiente das tarifas dos contratos de concessão, que são contratos administrativos, esse regulamento é totalmente permissivo, é totalmente jurídico a sua aplicação. Por isso, as tarifas devem ser reajustadas anualmente, de acordo com as condições fixadas nos contratos. Por isso, nós tivemos, caso algum município algum estado ou a própria União Federal ou os dos demais entidades reajustarem acima de impactos ou atualizações financeiras monetárias estaremos de frente de um reajuste ilegal o reajuste será ilegal porque o reajuste é apenas uma atualização monetária ninguém pode confundir reajuste com repactuação ou reajuste também tem algum enfoque vinculado à revisão Reajuste e atualização. Revisão, repactuação são outros fenômenos do direito administrativo. Reitero mais uma vez que reajuste contratual está apenas adstrito ao reajuste do preço ou do valor. Não há que se falar em reajuste do objeto, não há que se falar em reajuste quantitativo do objeto, e sim apenas reajuste do valor ou do preço do contrato. No que se refere à revisão dos contratos administrativos, estamos de frente basicamente lá do artigo 66, da Lei 8666, com as hipóteses que nós já observamos no próprio artigo 65. A consequência da alteração dos contratos, a consequência da alteração dos contratos lá, no, na relação bilateral dos contratos públicos, a gente pode, como consequência, ter a revisão. De acordo com o princípio da obrigatoriedade de cumprimento dos contratos, todos os contratos devem ser reajustados através do Instituto Revisão para garantir um equilíbrio financeiro. Ou seja, para garantir a equação financeira do contrato, eu faço uma revisão. A famosa revisão dos contratos, no fundo, no fundo, é uma recomposição do valor, é uma recomposição do preço, é uma recomposição do ajuste financeiro do contrato. Aí sim, revisão do contrato, eu posso ter um novo valor do contrato, eu posso alterar este valor independente da atualização monetária, porque revisão não é reajuste. Revisão é uma forma de recompor prejuízos por alterações, por situações indispensáveis para a manutenção deste equilíbrio contratual. Vamos exemplificar. No ambiente da revisão dos contratos, a gente, a gente observa como prisma como base jurídica, a teoria da imprevisão. O que vem a ser a teoria da imprevisão? O nome já diz, se não estamos falando de teoria da imprevisão, estamos falando de situações imprevisíveis. Já visualizamos as situações imprevisíveis que a lei já até previu. Né? Nas situações imprevisíveis que a própria lei até fez a previsão, lá no nosso artigo 65, inciso 2, da linha D de dado, da própria lei 8666 garante a necessidade de uma revisão. A revisão é uma recomposição, uma readequação do valor do contrato em razão de situações externas. A teoria da imprevisão, de, independente da doutrina a ser lida, ela tem como fato base. O fato base é um fato extraordinário, é um fato extracontratual, é um fato financeiro que atinge o contrato. Vamos pensar no melhor exemplo de imprevisão de caso fortuito ou força maior previsto no artigo já citado. Faz com que a gente observe, de repente, por uma inundação, por uma enchente, eu não consigo mais executar aquele contrato daquela maneira. Então, se eu estou fazendo a limpeza de 8 a 5 da tarde, em razão de uma enchente, eu tenho que aumentar o meu número de horas de limpeza, eu preciso de uma readequação financeira. O contratante tem que pagar para o contratado um valor que, que determine a equação ajustada. Ninguém é obrigado a trabalhar de graça. E a administração pública tem como, como obrigação cumprir a fiel execução do contrato na manutenção do equilíbrio financeiro. Importante ressaltar ainda que, na alteração dos contratos, no aspecto revisão no aspecto financeiro dos contratos nós temos a possibilidade e, às vezes, a necessidade de uma repactuação. O que consiste repactuação dos contratos administrativos? O primeiro passo é a gente observar que a repactuação é uma forma de garantir um novo pacto financeiro. Se é para garantir o um novo pacto financeiro, estamos falando, particularmente, de um novo, novo ajuste contratual. Repactuação, de acordo com o Tribunal de Contas da União, está vinculado expressamente aos serviços de natureza contínua. Os serviços de natureza contínua, de acordo com o Tribunal de Contas da União, eles são firmados através de um pacto. Eu preciso diariamente, semanalmente, continuamente do seu serviço. E se eu precisar, depois do contrato que nós firmarmos, precisar de mais do seu serviço, porque o seu serviço é bom. Meu exemplo, eu faço um novo pacto com você. Por isso que a repactuação é um fenômeno que a gente observa dos contratos de natureza contínua. Na doutrina, na jurisprudência, no dia a dia do mundo jurídico administrativo existe uma você lê uma, uma infinidade de conceitos para repactuação, recomposição, revisão. A regra geral. Para todos os autores e para a jurisprudência relevante, é que a repactuação está vinculada essencialmente ao novo pacto financeiro, ao novo ajuste financeiro, ao novo contrato administrativo de natureza contínua. Exemplificando com mais clareza, a chamada recomposição ou repactuação dos contratos está basicamente vinculada a esses serviços de natureza contínua. Mas a repactuação, como ela é formalizada? De acordo com o exemplo que nós temos, o Decreto Federal 2271, de 97, e a instituição normativa do Ministério do Planejamento, 02, de 2008, a gente observa a possibilidade de repactuação nos contratos firmados na autorização contínua por um novo valor e por um novo prazo. Então... Não podemos esquecer que essa repactuação ela tem um vínculo importante. Ela tem um vínculo importante ali relativo ao valor, porque é o um novo ajuste financeiro, é o um novo ajuste do contrato, mas em relação à duração dos contratos anteriormente falado, também pode ser delimitado para um novo prazo contratual. Então a repactuação ela envolve, primeiro, o serviço de natureza contínua. Ela envolve também a possibilidade de um novo prazo contratual dentro da repactuação. Então, a repactuação traduz a novo ajuste financeiro. Em suma, os contratos de natureza contínua não são reajustados, eles são repactuados. Não podemos esquecer que a revisão dos contratos que é uma forma de alteração bilateral dos contratos. essa revisão para garantir o equilíbrio financeiro está presente apenas em situações extraordinárias, para qualquer tipo de ser contrato, para qualquer tipo de obra, serviço, compra e até alienação e até serviços de publicidade, de modo geral. Partindo dessa premissa, repactuação é como se nós podemos afirmar que é um reajuste dos contratos da atrização contínua e não impede revisão dos contratos administrativos. Bom, nesse tópico ainda temos é, de relevância a gente afirmar quais são os critérios para o um famoso reajuste dos contratos. Muito comum a análise dos reajustes, porque já que reajuste é uma atualização monetária, pergunta que não quer, que sempre nos vem na administração, é se... Eu posso reajustar um contrato em razão de novos de novos direitos trabalhistas oriundos da empresa contratada. Vamos pensar numa nova convenção coletiva, numa nova, novo acordo coletivo que traz novos benefícios, novas novos direitos, novas regras para esses contratos administrativos. Então eu faço um contrato de prestação de serviço e cada ano o salário dos trabalhadores aumenta. A pergunta é a alteração dos salários dos empregados das, dos, das empresas prestadoras de serviços. É o um motivo, essa alteração, esse aumento salarial é motivo de reajuste dos contratos administrativos? A afirmativa de acordo com a doutrina de jurisprudência e Tribunal de Contas da União em sua jurisprudência específica, não. Aumento salarial oriundo de acordo coletivo ou de convenção coletiva não afere, não possibilita a. O reajuste das tarifas, se for no ambiente de concessão ou se for no ambiente de contratos públicos, no reajuste desses contratos administrativos. Reitero, o reajuste dos contratos administrativos está vinculado sempre à atualização monetária. Então, é óbvio, se a alteração salarial acontece, é porque a alteração salarial acontece oriunda de quê? Oriunda de uma atualização monetária. O salário mínimo, no artigo 7, inciso 1, ele é alterado para garantir um equilíbrio no trabalhador, então isso pode ter reflexo no contrato de prestação de serviços. Essa alteração salarial não pode ser objeto de revisão. O objeto de reajuste ou de revisão é outro. O objeto de reajuste é apenas atualização monetária e o objeto de revisão está vinculado, em especial, ao conteúdo extraordinário, extravagante dos contratos. Bom, no conceito da ideia e no conceito da alteração bilateral dos contratos... A gente pode afirmar que a revisão dos contratos é, é na, nesse novo pacto de revisão dos contratos, a gente não pode deixar de esquecer que sempre Estado ele não temos limite para esta revisão. A revisão do contrato é para garantir esse novo reequilíbrio, essa nova repactuação dos contratos em razão de fatos extraordinários. Observe que eu uso o vocabulário reajuste, revisão, repactuação. A revisão é um novo pacto, em razão de fatos extraordinários. O reajuste é apenas para garantir o equilíbrio da atualização monetária. E a repactuação é uma recomposição lá dos contratos de natureza contínua. O importante é que, de acordo com as características dos contratos administrativos, é, é, nós enxergamos que, pelo princípio da comutatividade. Pela prerrogativa da continuidade dos contratos, pela prerrogativa da essencialidade dos contratos, da manutenção do seu equilíbrio financeiro, os contratos podem ser alterados lateralmente, bilateralmente, em especial no preço ou valor, através de três grandes institutos: reajuste, revisão e repactuação. Diante disso, vamos para a nossa terceira pergunta. A alteração qualitativa é bilateral. Todos os contratos administrativos são fixos, reajustáveis, certos e determinados. Logo, as alterações desses contratos são alterações em regra excepcionais, mas eles podem ser alterados. As alterações qualitativas, elas são em regra unilaterais e podem também ser bilaterais através de um consenso. De acordo com o artigo 65, inciso 1o e segundo, os contratos podem ser alterados no, na sua essência relativa ao seu objeto, dentro no seu escopo do seu objeto, seja unilateralmente para garantir as suas especificações ou seus projetos, ou de forma qualitativa consensual, para garantir a fiel execução dos contratos. Logo, a alteração qualitativa, limitada ou não limitada ela pode ter o caráter unilateral ou bilateral, de acordo com os artigos 65, inciso 1 e inciso 2 da lei 8666 de 93. Partindo dessa premissa, nós podemos enfatizar que a prerrogativa da instabilidade dos contratos garante, por incrível que pareça, um equilíbrio Econômico-financeiro durante a execução dos contratos. Por isso, nesta aula, a, no ambiente da alteração dos contratos, a palavra-chave, a ideia mais importante desses contratos é a manutenção deste equilíbrio econômico-financeiro. Para garantir esse, esse binômio, para garantir a fiel execução dos contratos, eu tenho um mecanismos de alteração, seja a, a critério da administração. Seja por acordo entre as partes, seja relativo ao objeto contratado, seja relativo à quantidade contratada. Em especial, três mecanismos em relativo ao preço e valor do contrato, quando afirmamos alteração através de reajuste, atualização monetária, revisão para re reequilibrar o contrato por fatos extraordinários ou repactuação. Para garantir um novo pacto financeiro, um novo preço, um novo prazo para aquele contrato de natureza contínua, serviço de natureza continuada pela administração pública. Nessa forma, nesse, nesse nosso assunto, nessa aula de hoje, a alteração dos contratos é muito importante para desmistificar toda a problemática da execução dos contratos. Lembrando que os contratos administrativos. Devem sempre preservar o interesse público presente naquele objeto contratado, licitado ou não. Até a próxima aula. Tem dúvidas sobre o assunto? Mande um e-mail para saberdireito.stf.jus.br. E você também pode estudar pela internet www.tvjustiça.jus.br.